Quando vier a primavera, se eu já estiver morto, as flores florirão da mesma maneira. E as árvores não serão menos verdes que na primavera passada. A realidade não precisa de mim. Sinto uma alegria enorme ao pensar que a minha morte não tem importância nenhuma. Por isso, se eu morrer agora, morro contente. Porque tudo é real e tudo está certo. Podem rezar latim sobre o meu caixão se quiserem. Se quiserem, pode dançar e cantar à volta dele. Não tenho mais preferências quando já não puder ter preferências. O que for, quando for, é que será o que é.